Gente, essa era uma das mixagens que eu mais apreciava lá no início dos anos 90. Inclusive, deixa ele parar. Adoro essa música, adoro Red Set Fred. Inclusive, o meu amigo DJ Euclides Coelho, na época eu era totalmente amador, né? Gravou pra mim uma fita cassete exatamente como essa mixagem que eu acabei de fazer aqui no computador, no Virtual DJ. Hoje eu tô sem minha controladora aqui, acabei não montando ela pra fazer o programa, mas tô fazendo aqui com o Virtual DJ. Cara, que legal, que nostalgia só de poder reproduzir essa mixagem que eu ouvi tanto numa fita cassete lá nos anos 90. Já é legal. Eu amo essa música, cara. Eu amo essa música. Pra vocês terem uma ideia, teve um baile dos Protinhos. Esse era o nome do baile de carnaval principal que tinha no principal clube da minha cidade. E no baile dos Protinhos, eu fui com um single. Eu não tinha fantasia, então eu queria fazer alguma coisa diferente. Eu fui com um single de Don't Talk Just Kiss pendurado aqui no meu pescoço, né? Eu coloquei um cordão e fui com ele pendurado aqui no meu pescoço. Aquilo ali era o máximo, né? Porque naquela época um CD custava uma fortuna. E aí, imagina, um maluco que pegou um CD que era raro, era importado. Eu trouxe de viagem esse CD na época. E ainda teve a coragem de pendurar no pescoço, correndo o risco de arranhar, de machucar, perder a gravação ali, né? Mas eu adorava, cara. Eu era tão apaixonado, sou ainda, por essa música, que eu coloquei no peito, coloquei no coração e fui pra uma festa. Era muito cafona, né? O cara ia com um CD pendurado no pescoço. Mas naquela época aquilo era uma revolução, assim. Colocar um CD no pescoço em 1992, cara, era algo assim surreal. Aliás, desculpa, eu ganhei esse disco em 92, mas esse baile de carnaval foi em fevereiro de 93. Foi isso, é. Tá certo. Pessoal, espero que vocês estejam gostando desses programas aí que a gente tem feito pela internet. Muito bate-papo, muita música boa, muita conversa. E eu tô cortando, né, trechos do programa para que as pessoas que estão nas minhas redes sociais, Facebook, YouTube, Instagram, possam ouvir também o nosso programa, tá certo? DJ Ivan Davis Radio Show. E é nesse clima que a gente vai. Aproveito para falar para vocês que o nosso pendrive já é sucesso de vendas. Nós preparamos um pendrive com 2.800 músicas. E aí eu estou vendendo esse pendrive aos meus clientes, já com o pendrive incluso, né? Não somente a gravação, pelo valor de R$120. Você pode me procurar pelo privado do Instagram ou você pode me procurar no WhatsApp 919-8124-0028. Aproveito para dizer também que no próximo dia 28 de setembro estarei juntamente com meus amigos DJs Fábio Amada, Antônio Maria e Roberto Pena na festa Bug Nights lá no Capital Lounge Brasil. Capital Lounge, que fica na Brás de Aguiar, quase esquina com a Benjamin. Fica entre a Benjamin e a Rui Barbosa. Espero vocês dia 28 lá no Capital Lounge Bar, na Avenida Brás de Aguiar. Valeu? Eu vou para um rápido comercial, mas daqui a pouquinho eu tô de volta, tá bom? Um grande abraço a todos, um beijo no coração. Você tá me assistindo no YouTube, deixa um comentário aí, porque eu provavelmente vou cortar esse merchan que eu fiz aqui da festa e vou postar no YouTube também. Valeu, até a próxima, tchau, tchau. Até daqui a pouco, hein?